Você viu nesse Wobei Sushi, Genki Sushi. Aqui é diferente o kaiten, ó. Você pede e vem aqui, ó. Não fica passando. Quatro pratos por vez. Então eu já posso confirmar. Já chegou. Não tem shoyu não, esse aqui é shoyu. É o salmão, gente. Salmão é a lapa que vem de Japão. Bem grande, hein? Já gostei desse restaurante. Então, pessoal, você pede até 4, né, pratos por vez e o prato chega aqui na sua frente. Só pegar e comer. No final, pensei que fosse novo. Letícia, eu e o Rafael. Olha, foi mal pau, hein? Vou mostrar pra vocês uma média de quanto é que sai. Ah? Essa foi a minha conta, né? Conforme vai mudando os pratos, vai mudando o valor, tá, pessoal? Não é isso? A maioria foi de 100. A maioria foi de 100 ienes, mas taxa fica 110, né? Então foram 15 pratos. Tá? Então lá que eu vou comer sobremesa ainda. E pra finalizar, chocolate. Bolo de chocolate. Pessoal, e o incrível daqui que você faz o pedido, não dá nem 5 minutos. É rápido. Imagina isso aqui lotado, quanto de comida que vai saindo. Muito louco, gostei demais daqui. Até agora foi o melhor. E os cortes também são grandes. Sobremesa na medida, né? Exagero. Bom demais, bom demais. Só vem.